Como é que pode cabrito virar bode, tartaruga da mancada e lagartixa da risada? Como é que pode cabrito virar bode, tartaruga da mancada, lagartixa da risada? Como é que pode cabrito virar bode, tartaruga da mancada e lagartixa da risada? Como é que pode uma aranha tão medonha do jeito que ela é tamanha vem fazer sua teia na palma da minha mão? Como é que pode uma aranha tão medonha do jeito que ela é tamanha vem fazer sua teia na palma da minha mão? Como é que pode uma aranha tão medonha do jeito que ela é tamanha vem fazer a sua teia na palma da minha mão? Sobe no coco, tira o coco, pega o toco, quebra o coco, abre o coco pra gente coco comer. Sobe no coco, tira o coco, pega o toco, quebra o coco, abre o coco pra gente coco comer. Sobe no coco, tira o coco, pega o toco, quebra o coco, abre o coco pra gente coco comer.